de la novela. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco. A primeira. Entendi. Vamos lá. Um passo à frente. Qual é o seu nome? Leide. Leide? Leide. Então, você está confiante? Sim. Estou sim. Vamos lá. Deu, já estou ganhando por aí. Então, manda bala. É. もう一回だけお願いできますかっていう質問。あの、時代はじゃない。好きなヒーローは誰ですか？Qual é o seu herói favorito? Qualquer herói. Qualquer um. ああ、時代はでよかった。じゃあ、もう一度やります。Tá confiante que vai conseguir? Ok. Entendi. Entendi. Aí. Ok! Subarashi. Muito bom. Já, 2 番の. Então vamos lá. O nome é? Seu nome? Luiz. Então, いくつですか? Quantos anos você tem? 28 anos. Oh, ok. 自信は?Tá confiante? Um pouco. Escute daqui. Então, por favor. Ele não vai refazer mais. Agora se vira, mano. Shinei! Oh! Perfeito! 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 Então. Terceira pessoa, por favor. O nome é? Seu nome? Luna. Luna. Está nervosa? Taksan. Totemo. Daijoubu. Você vai ficar bem? Então, por favor. Não, não pode mais. Não pode mais. Muito bonito. Já, 4 番の方、俺が行った。Então vamos lá. これ、mas ele tá com a roupa errada. Oh, mas, o nome é? Ele tá com a roupa errada. ちょっと、衣装が間違ってます。Ele tá com a roupa errada. この衣装でやっちゃダメのポーズですね。これ、まあちょっと一回お名前だけ聞いて。Seu nome é? Daniel です。Daniel です。これ、ジライアじゃないですよ。Isso não é ジライア。なんか僕すごく興味が湧くんですよ。とても興味が湧くんですよ。ですよ。ユニフォームやり。タイガーレンジャーボーイ。タイガーレンジャーボーイ。オッケー。じゃあ僕は一回タイガーレンジャーボーイやります。Então ele vai fazer o Tiger Ranger. 見たい人。Quem quer ver? 見たい。変身やります。Então ele vai fazer o 変身。じゃあ、それでもいいよ。タイガーレンジャー。タイガーレンジャー。Pra você pode ser o Tiger Ranger。OK。おい。Eu ensaiei tanto ジライア。ジライア。せっかくジライアを練習したのにって言ってます。あ、OK。じゃあジライア、ジライア。Então pode ser ジライア。Eu gostei do seu, que você fez o quadril certinho. Kakoi. Ok. Então, 5 番の方. Konnichiwa. Boa tarde. Oi. Ikutsu desu ka? Quantos anos você tem? 10 anos. 10 sai desu. Ah, o namae mais aqui, o namae wa? Seu nome é? Meu nome é João Pedro. João Pedro. Kyo, jishin arimasu ka? Você está confiante? Muito. Podemos sim. Então estamos ansiosos para ver. Já, 早速どうぞ. Manda bala. Oh! Muito forte.
pareceu transmitir bastante força. Todo mundo foi tão bem que agora a gente não sabe o que fazer. Então vamos fazer assim? Para decidir quem foi melhor, vocês vão aplaudir um por um e quem receber mais aplausos vai ser o melhor. Então, um por um, aplaudam, por favor. Tá. Você vai ganhar um presente especial. 1位 の彼には。これ、実はリオで、僕と筒井さんと草加さん、地盤草加さんとしたサイン。É uma camiseta que eles, quando estavam agora no Rio de Janeiro, na semana passada,